E o incrível sorteio mensal do mês de agosto conta com uma AK-47 Fire Serpent Minimal Air com 4 adesivos da nave dourado, uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Baioneta e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de R$65 mil. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Comprei 50 caixas na Valve, não vai ser... Coloquei pra gravar aqui, porque vai que dá bom, né? Vamos lá, velho. Eu vou abrir 50 caixas aqui na Valve e vamos ver se vai dar certo. Todas as caixas Revolution. O que a caixa Revolution vende legal? AK Headshot, M4 Temucal. De bom é isso, o resto tudo é preju. A não ser que venha uma Alp Duality Factory New Stat Track. E a luva, né? Só que a luva a gente nem considera, que não vai vir. Então a gente vai torcer pra vir uma AK Headshot Factory New Stat Track. Porque a Alp Duality é mais barata que a USP Neonor? Porque a USP Neonor é raridade vermelha, né? Tipo, faz sentido ela ser mais cara. E a USP Neonor é uma skin legal, né, mano? Não é uma regra isso, tá, Clã? Porque existem skins vermelhas de R$10. Existe skin vermelha de R$10, que acaba que o item rosa é mais caro que a vermelha. Não é uma regra. Mas num contexto geral, o item vermelho é mais caro do que o item rosa. Aí, ó. O item rosa, né? Pô, pelo menos veio um item rosa, né? Aí, ó, vale a bagatela de R$14. Pagou a caixa, pelo menos. Pagou a caixa, não pagou, mas tá bom. Tá bom. Vamos lá, aqui a gente tá querendo uma AK-47 Stat Track Factory New. Headshot. Vamos querer ela, velho. Agora, se vier a luvinha também, eu não reclamo não, né, mano? Essa daqui o chat vai querer pegar legal lá no CS, lá na lojinha, velho. O chat vai querer muito essa daqui, mano. É a Bananover Minimal Wear. Mais uma! Minimal Wear Float 0.08. Quase uma Factory New. Essa daqui deve valer seus R$20, né? É o quê? 60 pila. God. Pagou aí... 5 chaves, né? Desconsiderando o valor da caixa. Tá bom. E a P2000 tá no meta, hein? Eu tô preferindo a P2000 do que a USP. Ó, Stat Track testado em campo. Vai pra lojinha também. Você só queria que esse revólver fosse amarelo e não uma banana. Ele é amarelo, velho. Ele é amarelo. Ele não é uma banana. Ele é na temática da banana, né? Mano, comprei um presente de Dia dos Pais pro meu pai. Vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Eu acho que ele vai gostar, velho. É do Flamengo? É claro, né? É claro que sim, né? Mano, meu pai não tem erro. Meu pai, ele é apaixonado pelo Flamengo. Então chega aniversário, chega Dia dos Pais, chega qualquer coisa, o presente pra ele é fácil. Ele vai adorar qualquer coisa que seja do Mengudo, mano. Opa! Ok, Stat Track, legal. Ó, veio veterana? Veio. Não veio a Factory New, mas veio Stat Track. Se pá, pagou R$200. Tá ok. Tá ok, se fosse Factory New, guys, só pra vocês terem uma noção. Se fosse a Factory New, 2.233, tá ligado? Mas não veio, então só agradece. Obrigado, Gaben, aí, obrigado, Gaben. Ó, hoje tá diferente, mano, hoje tá diferenciado. Abrimos 20 caixas, veio 2 itens rosa e um item vermelho está de track. Será que hoje vem a luvinha, clã? Será? C
Se vier essa luva, eu sorteio hoje para o chat essa AK de R$200. Aí eu entrego o item daqui uma semana. Mas eu já, o vencedor já vai saber que é dele, desde já. Bora. Vem, luvinha. Vem, luvinha. Vem, luvinha. Eu tô sentindo essa luva entrando na conta. Eu tô sentindo. Ela vai vir, velho. Pô, Gabe, eu gosto é da luva também, tá, Gabe? Eu gosto da luva, tá? Qual luva tem que ser específico? Ah, pode ser qualquer uma, tipo uma Pandora Minimal Air 0.08, uma Vice, assim, tipo, assim eu tô aceitando. Agora, se vier o item dourado e vier uma manguezal, eu não vou ficar triste. Nossa, no meio de dois só. Eu não vou ficar triste, né? Mas, pô, se vier uma manguezal aí, só agradece, mas... Né, mano? Ó, oh, guys, últimas 10 caixas. Será? Se todo mundo abrir a sua caixa, velho, amanhã o Gaben lança o CS2, tá ligado? Só que todo mundo tem que contribuir, pô. Todo mundo tem que abrir uma. É. Mano, se todo mundo que tá aqui na live abrir uma caixa, alguém ganha a luva. Ou todo mundo se fode, né? Eu acho que todo mundo se fode, na real. Eu acho que todo mundo se fode, mano. Ai, meu Deus do céu. Será, Clã? Últimas 4. A gente começou tão bem, velho. A gente começou tão bem. Pô, a gente começou pegando 2 itens rosa, 1 vermelho. Depois o Gaben só lançou item azul e P90. Ainda dá pra sonhar, brasileirinho? Olha a Pandora! Olha a Pandora entrando! Não tem a Pandora nessa caixa? É, não tem mesmo, não. Porque eu não ganhei? Se eu não ganhei, não tem, né? Cara, tá bom, né, clã? Tipo, a gente gastou... A gente vendeu um item de R$1.000. Vamos ver quanto voltou. R$335, velho. E olha que a gente ganhou um item de 200, outro item de 60. Por incrível que pareça, o quarto melhor drop que a gente teve foi a porra do Banana Over, mano. Quase R$7 o Banana Over, por incrível que pareça. Foi o quarto melhor drop nosso, mano. Lembrando, guys, CSGONET, usando o cupom SONHO, você participa de sorteios diários, como, por exemplo, hoje estamos sorteando essa baioneta Crimson Web de R$2.300. Ontem sorteamos essa Bowie Marble Fade. Temos o sorteio mensal. O diário você participa no dia que você depositar. O mensal você junta todos os dias que você depositou e participa do mensal. Esse mensal aqui do mês de agosto conta com uma AK Fire Serpent Minimal Wear, com uma Glock Emerald e mais 10 facas Gama Doppler. Esse sorteio passa dos R$65.000. Tem Butterfly, Karambit, M9, Baioneta. Agora vamos lá fazer um profitzinho aqui no CSGONET. Vou buscar um item de mais ou menos $350, justamente do sorteio mensal aí, né? Do mensal não, do diário. Pode ser uma Cobalt Skulls? Vamos começar skipando uns 20 heads com 1%, velho. 1, 2, 3, 4, 5... Porra! É disso que eu tô falando! Gaben, tira CSGONET e paga! CSGO.net, cupom SONHO! SONHO! 40% de bônus no seu depósito. Cadê o Provably? Agora eu quero ver quantos por cento. Ah, que delícia, cara. Esse site é maravilhoso. 0,5% a gente pegava. Mas a gente garantiu no 1, né? Garantimos no 1%. Agora é só esperar a Cobalt chegar. A gente aceita. Nos próximos dias aí, sorteio da Cobalt. Relâmpago, pra quem depositar no CSGONET. Ela vale R$1.840. É uma Cobalt Skulls, né? Não tem como, olha só. Float 0,56.
pô, é uma Cobalt. Pode ser veterana de guerra, pode ser bem desgastada, pode ser field tested, pode ser minimal wear, e vai ser linda do mesmo jeito. 25 dólares, pegamos 330, né? 350 que depois a gente... Não, 330, a gente não trocou, não. Foi 330, velho. Ah, coisa linda.